resolvi mandar um salve pra tropinha que tá chegando no meu canal. Se você se inscrever e deixar o like, eu deixo você pegar no meu Bilal. Vamos Jess Ferreira agora? Mano, isso aqui eu quero ver, ó. Vou ver isso aqui. Lions lança nota intimidando quem compartilhar essa notícia. Acho de que a equipe teria vínculo com o tráfico de droga. Só que em algumas horas eles editaram a nota. Deixa eu ver isso aqui primeiro. Já mano. O Igor X fala sobre a organização da LOA. Pera aí que eu vou ver o primeiro. Deixa eu ver esse primeiro. Mano. Já o Japa BKR e o VGzinho comentam sobre o vídeo Lions. A equipe lançou um comunicado. Diz assim a nota: a Lions Esportes esclarece que não tem nenhum tipo de vínculo com o proprietário do imóvel, onde hoje está instalada a sua Gaming House. Colaboramos com as investigações da Polícia Federal. Pedimos o cancelamento do contrato de locação do imóvel e já estamos organizando a mudança para um espaço temporário, até que uma nova Gaming House, à altura da qualidade dos nossos jogadores da Lions, esteja pronta. Agradeço. Nossa, mano, Nossa, mano, quase que eu ia falar merda. Eu ia falar uma parada zoando aqui, brincando, mas, mano, isso ia dar tanta merda pra mim, eu vou deixar quieto. O apoio da comunidade e reiteramos nosso compromisso com a verdade acima de tudo. E, rapaziada, a Lions editou a nota, mudou completamente. A que eu tenho aqui, na qual foi tirado assim que a equipe postou a nota, é completamente diferente. A primeira nota dizia o seguinte: a Lions Esportes vem a público esclarecer que não tem nenhum tipo de vínculo com nada ilícito. Informa que apoia e parabeniza o trabalho das polícias, mas não quer apoiar ou compactuar com notícias falsas. Todos aqueles que vincularam ou compartilharam informações, notícias ou qualquer coisa entendida como caluniosa ou prejudicial pela empresa será levado aos autos. Reiteramos e sentimos muito que em 2020 ainda temos que lidar com a irresponsabilidade de terceiros. Caralho, só que... homem aí tão zangado, hein? Só que esse foi o primeiro, ele apagou e postou outra. Depois de uma nota no estilo de ameaças para quem compartilhar informações, eles mudaram, né? Estranho, não, rapaziada? Deixa sua opinião aqui nos comentários. Ghost e El Sapo falam sobre o ocorrido. Deixa aparecer pra você ver. Gostei aquele vídeo do NFR, irmão. Vazou, boca, já era. Tira, mano, tava com Black Box, mano. Mas você tava de hack mesmo? Não sei, mano. Black Box não detectou, tropa. Eu sei, tropa, porque eu pareço um hack jogando, mas tá de boa, mano. Sobre o polêmico vídeo do Ghost na NFA, o JaboBKR tweetou: vazou nova função do emulador, gruda a capa atrás da parede. Já o Regis comentou: por isso que eu não respeito emulador. Não julgo todos, mas tenho certeza que a maioria usa algo. E continuou: o único emulador que eu respeito de verdade é o Back e o Black, pela história foda que eles têm. E o Manel comemorou o ocorrido com o Ghost. Temos mano aí, tá ligado? Olha o Ban! Eu postei aqueles stories lá, mano. Tipo assim, um exemplo. Quando será, eu lá, minha tropa? Lá no Black Box, todo mundo ficou zoando, tá ligado? Correto, eu não falei nada. Mano, falou cara, sim, falou sim, gordinho. Eu vou zoar ego. Também, mano. Quem deu uma ban, eu vou zoar e pronto. Foda-se, mano. Quem acha ruim, que acha. Entendeu? Foda-se. Tá ligado? Você vai morrer porque eu vou falar e pronto, que o Instagram é meu e pá. Boa, entendeu? boa. Tropinha, vocês têm que entender. Aí não é mano, estranho não, menino. Isso é horrível, tá ligado? Até pros caras aí, mano, que. Ah, não vou ver esse tanto de stories. Sobre a organização da Los Grandes. Okay. Aposto que o torcedor do Los B. Free Fire só criticava. Free Fire é o reflexo do Brasil, pô. Quem faz o seu cresce, quem critica fica pra trás, né? É isso, boa. Rapaziada, boa. Não entendeu como funciona. Boa, Igor X, fila da puta, é isso aí. Não importa o tempo que demore, um dia tu vai crescer, tá? Se você fizer o teu e correr atrás do teu. Boa, mas se você ficar todo o tempo pensando nos outros, querendo prejudicar, querendo falar mal, mano, você só vai ficar pra trás. Boa, é isso aí, Igor X tá. É boa, Igor X, filho de uma égua. E quem sobe prejudicando os outros, um dia vai cair, tá? Então. Bicho da mãe, boa, da e desgraça. E a queda é dura, porque quando o cara volta mais. Isso. Mano, é o que eu falo, mano. Chegar
não é tão difícil, mas o bagulho é se manter, mano. Manter, mano. Pois é, no fim nem é sempre culpa do jogador, tá ligado? Sim, sim, tô ligado. Ok, disse. E aí, o X, porra? Nem é só isso, velho. É tipo, por exemplo, eu sou capitão. Eu quero esses três jogadores jogando comigo. Aí, tipo, eu não posso escolher, tá ligado? É os caras que escolhem quem que joga. Então, é, tipo, aí é meio complicado jogar todos os final com o time que os caras querem, tá ligado? Boa, tipo, boa, isso aí. Boa, Igor X, falou. Aí tu tá bem, mas o cara não tá. Sim, tá, é, vai fazer o quê? Tá. Vai perder a final porque. Pô, mas tá com a live de todo mundo, mano. É mudança. E o Ghost já está de volta na line principal. O negócio pra ter mudança nessa luz grande, velho. Meus amores, tem uma coisa que aconteceu ontem que eu não falei pra vocês. Vou falar aqui agora. O Ghost tá aqui. É. O Ghost voltou pra. Ô, viado. Agora que é estranho é. Hoje o Ghost joga, a mira puxa pro cara, tá ligado? Aí no outro dia, amanhã, sai o Ghost no Black Box. Ghost, Ghost. Petição sua vida, Ghost. A line principal, tá? Racu desse desgraçado. Jotinha, tropa. Jotinha. Mas é, mano, mas é o cara ser muito burro, tropinha. É o cara ser muito burro, tá ligado? É, os caras já tirou já, pô. Disseram que foi bug, já tirou. Se fosse hack mesmo, se tivesse negociado hack mesmo, ele tinha continuado no Black Box. Só que tirou ele do Black Box, tá ligado? Tirou o nome dele lá. Diz que bugou. Só que o cara é mestre, o cara ser muito burro usar hack usando Black Box, mano. Tinha, vai estar trabalhando. Pode chamar você de jogador. Mas tem gente falando que tem nego usando que não dá pra detectar, né? Não, já mandaram direto. Ah, eu vou chamar você de Jotinha. Pode chamar, não, pode chamar, tá certo. O Ghost é um jogador muito experiente, mano. É, a gente precisa desse tipo de cara. Aí, voltei, minha tropinha, voltei. Realmente aconteceu algumas coisas aí, ele ficou só pensando, né? Sim, ficou só... Aí, ele ficou de castigo, tropa, em cima das pedrinhas de joelho no canto. É, toma, vagabundo. Olhando pra parede. Nunca ficou de joelho no meio pra galinha. Toma. Aí ele falou assim, nossa, vai. Pra ficar esperto, né? Vai refletir. Refletir. Aí o Jota vai trabalhar com o 5, tá? Com o Ghost, com o Yuri, Gizão, Chunine. Pensei que o Jota ia trabalhar de 4, sabe? Yeah. Você vai falar que eu vou trabalhar de 4, caralho, né? Porra, é essa? Eu falei pra ele. Esse não, mas... Vai trabalhar de 4. Não, mas... Sabe, fala sobre o replause. Tem que ter um replause, tropa. Não dá pra trabalhar com um replause, tropa. A gente tem que trabalhar com pessoas que a gente vê possibilidade de jogar um NFA. Enquanto... Caralho, tropa. Caralho. Porra, pegou pesado ele. Não. Ele não pegou pesado, né? Porque o cara tá banido, tá ligado? Aí não pode. Realmente não pode, né? Vai embaçado. É sem graça, pô. Olha o cara aqui na... Foi confirmado. Que puxa, ele joga o buraco. E foi confirmado. O Jota, o novo coach de emuladores da LoL. Se for falar em anúncio, o Icky foi anunciado como novo streamer da Fúria. E o Gu explica o que aconteceu. Às vezes... Oh! Eita desgraça, menino. Botaram o Satanás aqui. Soas. Tem a audácia de ver, tipo, uma pessoa, tipo, lá, aquele guri lá. É moreno. Não estuda, não faz nada. Não sabe o que, que é a profissão do Gu, né? YouTube, essas coisas. E daí... Vai falar merda, vê que a favela vence, tá ligado, rapaziada? É, tá ligado. Mas o dente... Mano, por quê? Por quê? Não conserta os dentes, por quê? Ele vai gastar uns 25 mil reais nesses dentes aqui, 30 mil no máximo. Ele tem esse dinheiro. Conserta os dentes, desgraça. Já vai dar uma melhorada, já. É com os guri vence, daí vem querer associar uns bagulho nada a ver, mano. Tá ligado? Tá ligado. Mas, pô, mano, ó, tamo tranquilão. Não devemos nada pra ninguém. Não devemos nada boa, pra boa. Ninguém. Boa! E quero ver, pouco tá ligado? Vamos dar ali, deixa falar, tropa, ó. O esclarecimento do Gu tá lá no Instagram do Gu, mas além eu vou estar trocando a ideia com vocês, né, meu cria? Mas já passa, tropa, que os caras lá fizeram uns bagulho que não tem cabimento, entendeu, mano? Boa. Daí é foda, mano. Os caras. Que dente feio de satanás. Cadeira? Nossa, tu viu os preços? Caralho! Eu com a cadeira daquela, não precisava nem de carro, ela andava...
alguma cadeira, o cara comprar uma cadeira daquela de 20 mil e não gastar 30 pra ajeitar os dentes, aí é hipocrisia, né, minha tropinha? Sozinho aquela cadeira, entendeu? Tá na... É, tô nada, tropa, tô nada. Se vocês sabem que o Gu não mexe com os bagulho errado, como é que vocês ainda perguntam uma coisa dessa? Eu quero saber como é que vocês perguntam uma coisa dessa, seus jaguara. Tomar no rabo, jaguarinho. Eu de hoje.